E aí, zombies da face da terra, tudo bem? Aqui quem tá falando é o StarZW. E bem, galera, estamos com mais um vídeo no canal. E dessa vez, galera, estamos trazendo um vídeo de terror chamado Resident Evil 7. Sim, galera. Mano, eu tô querendo jogar esse. Tava querendo jogar esse jogo desde de que eu tava vendo os teasers dele, cara. Acompanhei todo o processo do jogo. Mas eu não recebi nenhum spoiler do jogo, tá bom? Porém, eu vou falar um negócio aqui que aconteceu um erro de gravação aqui, mano. Que simplesmente eu iniciei o jogo aqui, botei no novo jogo e depois de uns 5 minutos parou de gravar. Eu não sei por que aconteceu isso, mas eu tô gravando aqui de novo. Eu não vou fingir os sustos que eu tomei, tá? Eu vou simplesmente andar. Vai ter cutscene agora. Vamos. Hey baby, I just wanted to send a quick hello and I love you. Oh, good news, I'm gonna be coming home soon, yay! Oh, I cannot wait to be done with this babysitting job and come home to my loving husband. I miss you. Oh, I gotta get back to work. I love you, Ethan. I miss you so much. I'm sending tons of kisses. Bye, baby. Ethan. You were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, stay away. Mano, eu já tinha visto isso antes, mas mesmo assim me arrepiei de novo, cara. Caso vocês estiverem ouvindo um barulhinho, meu ventilador tá ligado, tá? Porque aqui no Rio de Janeiro tá um calor dos infernos. Eu vou calar a boca. Hello? Hey, it's Ethan. Oh, hey. You all right? You just disappeared the other night. Yeah. Yeah, no, I'm good. I'm good. It's Mia. She's not dead. She's alive. She's back. They found her? How? What happened? I don't know. Look, I don't know how, but she's back. She's back somehow. Maybe it's a prank. She wants me to come and get her. Where is she? Dolphy. Dolphy, Louisiana. I know, but what if it is her? I have to find out what happened. Aqui já temos a interação com o jogo durante a cutscene. Eu adoro jogo assim, velho, que tem interação com a cutscene, logo. Quer dizer, é, que tem interação com a cutscene, né? Pô, de novo deu uma lagada. Segunda vez, eu acho que é porque eu tô gravando. Mas deu uma lagadinha aqui dentro do carro. Espero que não pare de gravar essa porra. This is the place. É, esse lugar, mano. E cara, eu tenho certeza. Quer dizer, eu já sei que essa porra não é uma pegadinha. Cara, quem vai fazer uma pegadinha na porra de um lugar? No porra de um pântano desse? Nojento pra caralho. Tá, verifique o seu objetivo. Tô apertando B sem querer. Encontre Mia. E como eu já citei no outro vídeo, esse mapa parece muito com o do Resident Evil 4. Eu pelo menos achei, minha irmã também. Falando nisso, minha irmã, né, ela já jogou o game. Ela tá aqui do meu lado, tá, pra ver os sustos que eu vou tomar. Tá, eu vou conversar com ela, claro, né. Não vou deixar a menina aqui sozinha. Então, é isso. Eu já vi aqui, né, que nessa porra não dá pra entrar. É muito óbvio, porque olha isso aqui, ó. Eu só acho que tem uma corrente. Posso estar vendo coisas, né? Mas peraí, eu quero que ele xingue. Aê, porra. Tem que xingar, filho. Da outra vez tu xingou. Mano, eu tô arrepiado, mas eu já joguei essa porra aqui.
Também eu já vi. Na verdade, eu só joguei até uma certa parte. Até lá na frente. Até encontrar a casa. Aqui, essa parte aqui eu vi com minha irmã. Ó. Proposta de projeto: entrar numa casa assombrada do Louisiana. Aqui atrás está escrito: junte-se a nós. Tranquilo. Junte-se a nós no meu saco, tá? Meu saco vai se juntar a vocês. Aqui tá escrito: aceite o presente dela. Não vou aceitar presente estranho, né? Como eu já falei no outro no vídeo aqui. Sai, mosquito, filha da... Filha do viado. Aí passa o Baker aqui, né? Eu acho que é Baker, tá, gente? Eu não tô lembrado o nome dele. O quê? É o Jack Baker, isso mesmo. Vou correr aqui nessa porra. É, então, gente. Tá, tomei susto de novo com essa porra, mas... Dessa vez eu não xinguei. Quer dizer, xinguei depois. E eu espero que vocês tenham tomado susto, porque eu tomei susto. Aí o cara bota a mão nessa porra nojenta aqui. Né? Não, deve estar cheio de fezes essa porra pra início de conversa. Sei lá, mano. Aqui os corvos filhas da puta que deram susto em vocês e em mim pararam de voar, né, eles? Deve estar com doença essa porra. Com certeza deve estar com doença. Essa casa tá quase caindo aos pedaços. Aqui tem o documento. Carteira de motorista da... Eu ganhei uma conquista após ver isso. Mano, eu tô com tanto medo de entrar nessa casa, velho. Você não tem noção, cara. Ai, mano. Meu coração tá serelado, mano. Tá serelado pra caralho. Ai, meu Deus. Quem fechou essa porta? Por favor. Tudo bem. Não queria sair mesmo. Você não gostei dessa casa. Jesus. Eu não vou fechar essa porta. Eu já quero sair daqui, mano. Você não tem noção. Tá, eu quero sair, licença. Mano, sério, velho, eu tô com muito medo. Ai, velho. Não sei se eu inventei de jogar esse jogo. Não tem nada pra fazer aqui. Abri a panela. Ah, fuck! Fuck! Que nojo, mano. Já aconteceu isso comigo quando eu tava jogando aqui no computador. Um baraca na minha mão. É assim que vai ficar a situação do Brasil se continuar assim, nessa porra dessa... Vamos fritar urubu dentro do micro-ondas, essa porra. O que tá escrito aqui? Mais de 20 desaparecidos em 2 anos. Tá trancado essa porra. Que isso? Mano... Isso aqui é foto de quê, velho? Tá, não tô mais com tanto medo. Mano, tô ouvindo um chiado, velho. Eita porra. Bagunça porra. Bagunça porra. Toma na bunda, eu. Eu tô com muito medo de ir ali, velho. Abre a geladeira, vamos ver o que. Nossa, arrepiei. A geladeira, pelo visto, né? Ela não tá numa das boas condições aqui. Vamos ver o que tem aqui pra comer.
Só tem coisa enlatada e um... sei lá que pacote é aquele ali. E um negócio lá embaixo. Cara, quero nem abrir o congelador. Não é porque... se a geladeira tá nesse estado... fecha essa porra. Se a geladeira tá nesse estado, imagina o congelador. Ai, velho. Gente, olha, eu não vou gravar tanto não, tá? Porque eu já tô cagadinho. A cadeira já tá com cheiro de bosta. Mano, eu tô com muito medo de virar e ter alguém atrás de mim, cara. Na moral mesmo, velho. Por que tem que fazer um barulho quando eu pegar a porra da fita? Isso aqui é pra ouvir a fita? Tá, vou salvar aqui. Sim, meu filho, sim, por favor. Obrigado, querido. Jogo que possibilita salvar, mano, é uma verdadeira arte. Que, tipo assim, que você pode salvar a hora que você quiser. Acho que esse jogo não é uma verdadeira arte, então. Mano! Luz! Luz! Cara, eu vou virar o Harry Potter nessa porra e usar o Lumos, porque funciona mais. Velho, eu tô com tanto medo de virar pra trás e ver um cara querendo superar meu... essa maçaneta tá um pouco... sei lá. Tá um pouquinho, né? Meio mal amada. Ô, caralho, mano. Fecha, por favor, fecha. Eu não ganhei, não gostei dessa conquista que eu ganhei, velho. Tô com medo de abrir essa porra agora, mano. Vai vir um macaco chupar cabra, vai... vou nem falar o que ele vai chupar, mano. Eu juro que eu não sei o que é isso. Isso aqui é uma menina. Pelos meus cálculos, é uma menina com a cara distorcida. Isso aqui são as pernas de um ser humano. Ser humano? Não sei se é um ser humano. Não sei se é um ser humano. É um ser. Ai, caralho! Que barulho é esse, velho? Eu vou tomar susto. Não sei. Eu já sei o que acontece. Tá, achei que ia fazer um barulho maior. Um barulho mais alto, na verdade. Vamos ver a fita. Seja o que Deus quiser. Amém. 1h21. Eu não sei. Acho que é... sei lá, foda-se. É, 1h41min40s e tantos milésimos que eu nunca lembro. Filha da puta! Where did you find this guy? Give me a break, Pete. Hey, I only work with professionals. Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo. That was 2 fucking years ago. I don't do ADR. Tá, beleza. This new guy? I'm not feeling it. Again? Just don't be surprised if we have to make a change. New plan. We do a walkthrough of the inside first, then we shoot the intro. Just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay? No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy? Ecstatic. Demais, mano. Demais, demais. Gostei da introdução. Gostei, gostei. Ah! Tá um pouco quebrado isso aqui, mano. Sei lá, deu vontade de fazer isso, eu fiz. Abra uma porta. Let's go. Te cessa no abre. Tá, get out of the way. It's locked.
Não tá mais. Boa, boa, valeu, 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 valeu. Para de me empurrar, para de me empurrar. Cara, tu parece muito real, cara. You ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sounds. Ooh, is it haunted? Na moral, por um momento eu achei que eu tava andando com um cara real mesmo, velho. How was it? Weekend sub, Pete. Not anchor. What's that? Nothing. Eu não li o que ele falou da outra vez. Story, Andre. Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected. The usual. O de sempre. How long do you say this place has been abandoned? 3 years. Clancy, get a shot of this. Let's make a great cutaway. So, Hillbilly Joe and his family. Not Hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker. Jack and Marguerite. They're quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seed, apparently. A ovelha negra. Good shoes. Oh, shit. Glad I had my shots. Kick them in. This would make a great backdrop. Andre, what do you think? Ah, esse Andre é um filho da puta. Andre! Andre! Fantasma Clancy, visto no you see where Andre went? Cara, eu nem sei pra onde esse filho da puta foi, tô um pouco me fudendo pra ele, eu quero que ele morra! Brincadeira. Porra, tem a mesma coisa de sempre. Fecha essa porra, mano. Tem novidade nenhuma. Tem novidade nenhuma, velho. Deixa eu abrir essa. Tem um easter egg aqui. Fucking believable. Dá pra acreditar, mano. This is the last time I work with that guy. I mean, producers, a good cameraman like you, Clancy, you stick with me. Eu não, vou pra cá pra cima. Na moral, não vou nem falar o que aconteceu, velho. Mas de tanto medo, algo encolheu. Tá dormindo não, né? Você tá dormindo? Acorda, porra! Você acha que eu vou tomar susto aqui sozinho? Você já jogou essa porra, mas... Tá bom. Jogando um jogo de terror, a... Bebê aqui dormiu. Tem como abrir aqui essa porra aqui, não tem? Quê? Você esqueceu de pegar? Oi? Mas tem como abrir aqui agora? Agora não. Era só então na demo? Sim. What the fuck was that? Did you hear that? Meio difícil não ouvir isso, né, amigo? Uma cena tendo quebrada. Não, agora eu vou. Where the fuck is he? Eu não sei, mano. Não me faça perguntas difíceis, por favor. Andre, where are you, man? Aqui tá tudo tranquilo, tá faltando fusível. Fucking kidding me. Não, mano. Abriu uma passagem, então. All right. Fuck. Go. Fuck this show. Beleza. Foda-se o programa. Cara. Nossa, mano. Me arrepiei inteiro. Acho que eu só vou jogar a introdução do game, galera. Deixa ele. You first. Ah, tá. Need a nice hero shot of me coming down the ladder. Uhum, uhum. So, you first.
Tá, beleza, beleza. Tomada heróica. Beleza. Na moral, espero que eu ganhe 70 milhões de dólares por fazer essa porra. Tão fudido, meu. Tão fudido, irmão. O que é isso? O que eu tô vendo? Uma parede. Achamos o André. Vamos pra casa, amigo. O que você tá fazendo sozinho aí, cara? Você tava chupando o cano, viado. Ai, ai. Lindo, lindo. Vamos voltar agora. Jesus. Pra... Jesus. Jesus. Amém. Mano, tô com tanto medo de abrir essa porra. Não! Velho, não abre assim. Abre tudo, tá ligado? Abre tudo. Não abre. Não dá uma aberta. Uma ab... Nossa, mano, na moral, tô gaguejando. Linda essa foto! Parece a Mona Lisa. Linda. Vou passar a mão. Oh. Pera aí. Oh, que linda. Ah, tem dedos lindos, velho. Tá dando umas travadinhas. Gente, gente. Escadas. Ah, precisa do... Não está funcionando. Beleza. Não vou discutir. Bem, acho que eu vou terminar o vídeo por aqui. 22 minutos de vídeo, tá muito bom. Tá muito bom, cara. Eu tô me cagando de medo. Depois eu gravo mais, beleza? Então é isso, zombies. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, inscrevam-se no canal. Muito obrigado pelo seu like. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu. Falou. E até a vossa. Nossa. Próximo.